Oferecimento Samel, planos de saúde, Amazon Bank, inovação, tecnologia e sustentabilidade na palma da sua mão. APAMóveis, pensou em imóveis, pensou APAMóveis. GBR, componentes da Amazônia. Clínica Mais Vida, clínica médica e medicina ocupacional. Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um programa do Conexão Gospel. Hoje o programa está imperdível, reúne todo mundo aí na frente da telinha, do celular, na televisão, porque hoje o bate-papo é muito importante. Eu tenho certeza que você vai sair desse programa repensando muita coisa na sua vida. E hoje nós vamos conversar sobre o namoro cristão. Muita gente pode falar, ai, quantas coisas já não ouvimos sobre isso. Mas eu sei que tem muita gente aí precisando desse conteúdo. E para falar sobre isso, hoje a nossa convidada é a pastora Lorena. Certo, pastora? Certo. Lorena Diniz. Isso. Pastora, mesmo. Seja muito bem-vinda ao programa. Estamos muito felizes de lhe receber aqui. E o quão é importante falar sobre o namoro cristão? Com certeza. Obrigada pela oportunidade. É um prazer enorme estar aqui com vocês e eu sinto honrada de poder compartilhar um assunto tão importante e que foi um divisor de águas na minha vida, né? Então, eu não posso dizer o quanto é fundamental, porque essa decisão com quem você vai se relacionar, com quem você vai casar, ela pode fazer total diferença na sua vida, assim como ela pode te impulsionar a ir muito longe. Eu conheço pessoas que pararam no caminho por causa dessa decisão errada. É um marco, né, na nossa vida, né? Com certeza. Não tem como, né? Nós somos, com certeza, nós somos pessoas diferentes antes e depois do casamento. Sem dúvida. E é da origem da nossa família. A família é um projeto de Deus. Com certeza. Então, vamos lá. Pastor, eu queria que a senhora se apresentasse para quem está em casa e contasse brevemente a sua história, que eu já tive o privilégio de ouvir essa história um pouco mais completa. Verdade. Que foi e é incrível, uma história incrível. É verdade. Eu sou pastora Lorena Portela, pastora na comunidade evangélica cristã de Manaus. Eu sou casada há mais de 20 anos com o pastor Juvenal Portela, mãe da Ana Rebeca, de 18 anos, da Agnes Raquel, de 16, da Agape Raíssa, de 12, e da Alice Rafaela, de 4 anos. Né? Quatro princesas que fazem parte da minha vida. E durante esses mais que 20 anos, né, muita coisa Deus tem feito nas nossas vidas e eu creio que ainda não é nem o começo daquilo, amém, que Ele vai fazer. Amém. Hoje eu sou líder de jovens do nosso DIFLEM, da nossa igreja, da SEC Manaus, né? E realmente essa área é uma área desafiadora. É uma área que nós precisamos trabalhar continuamente na vida dos nossos jovens. Principalmente no momento em que nós vivemos de tanta carência, de tanta necessidade de atenção, de afeto, de tanta debilidade na alma, né? E assim, eu digo porque, não porque alguém me contou, mas pelas experiências que eu já vivi, né? Eu até os 18 anos vivi com meu pai, com minha mãe, que passaram por experiências bem trágicas de separação, separaram por 8 vezes e isso teoricamente teria que ser uma tragédia que afetaria profundamente, né, a minha vida conjugal futuramente. E, assim, para a glória de Deus, nós servimos um Deus que Ele é poderoso para mudar a história. E nessa trajetória, depois dessas 8 separações, eu tive a oportunidade de ter um encontro com um homem que mudou a minha vida. E esse homem é Jesus. Amém. Né? E Jesus realmente mudou a minha história. Né, uma história que tinha tudo para dar errado, né? Deus realmente fez tudo novo na minha vida e parte desse tudo novo foi o meu casamento, né? Dentre tantas coisas que Ele fez, foi exatamente o meu casamento.
Mas antes de entrar no casamento, Deus, ele fez uma obra na minha vida. Porque o casamento ele é perfeito. Só que composto de duas pessoas imperfeitas, que escolhem não desistir uma da outra. Porque não existe o casal perfeito. Isso é uma verdade. Existem pessoas que escolhem não desistir. Vão aparecer dificuldades, vão aparecer lutas, os defeitos vão vir à tona. Sim. Mas há essa escolha, essa determinação, esse entendimento de que eu não tenho outra chance. É uma chance única. Né? Então, eu preciso aproveitar muito bem ela. Amém. Falando um pouco da sua história, pastora, você me contou que você sempre teve o sonho de casar. E eu acredito que hoje a gente está num divisor de águas. Né? Tem aí uma geração que ainda quer muito casar e, por querer muito, força muitos relacionamentos. E, ao mesmo tempo, nós temos uma geração que tem medo do casamento por causa de traumas que viu ou dos pais ou dos avós. Queria que tu comentasse um pouquinho, que você comentasse aquilo que aconteceu com você, exatamente essa coisa da carência, né, até você ter um entendimento do relacionamento da forma correta. Verdade. A gente trabalha muito com encontro de adolescentes, que é de crianças de pré-adolescentes de 11 para adolescentes até 17. E no último que nós fizemos, em uma das palestras, nós perguntamos quantas meninas ali queriam casar. De 60, 70 meninas, umas 4 levantaram a mão. Nossa. E aquilo assim gerou um desespero no meu coração. Eu falei, Deus, nós vivemos numa geração onde nossos jovens, adolescentes, eles não querem mais casar. Por decepções, por frustrações. Não, vamos só se amigar. Vamos só ficar juntos. Vamos tentar. Virou normal, né? Exatamente. Né? E esqueceram do princípio da aliança, do compromisso. E falando um pouquinho do meu testemunho, meu sonho era me casar aos 15 anos. Queria casar. E em meio a de correr atrás de realizar o meu sonho, eu quero deixar essa observação, que é o único sonho que você não precisa correr atrás. É o de casar. Acontece. É claro que ambos precisam se preparar. Concordo. Para estarem aptos para entrar no casamento. Sim. Mas você não precisa correr atrás. Porque as bênçãos do Senhor, elas correrão e te alcançarão. Pode ter certeza disso, que Ele vai cuidar. E eu estava na fase de correr atrás, para fazer acontecer. E quando eu tinha 14 anos, quando eu me converti, 13 para os 14 anos, recém-convertida, eu comecei a namorar um rapaz que tinha o dobro da minha idade. E eu não tenho tempo para contar, mas foi um relacionamento extremamente frustrante. Ele me pediu em casamento, pediu para os meus pais para casar comigo. Meus pais pediram para pelo menos esperar fazer 15. Né? E com 15 eles iam me liberar para casar. Começamos até a nos preparar, preparamos cerimônia do casamento, tudo idealizado, preparado, quem ia cantar, que música ia cantar. Um mês antes de eu fazer, tava no ponto. Um mês antes, nós terminamos, ele terminou comigo e ficou noivo de outra moça, né? E mais uma frustração e mais uma decepção. Então, eu vivia numa época onde eu achava que, para eu fazer a obra de Deus, eu precisava estar casada. Para eu evangelizar, eu precisava estar casada. Para eu ser feliz, para eu estar realizada, completa, só ia acontecer se eu tivesse casada. E no meio disso, eu cometi tantos erros. Muitos erros já na igreja, já dentro da igreja. E uma observação bem interessante: dentro da igreja, eu conheci pessoas maravilhosas, excepcionais. E que eu não fui bênção para essas pessoas. Assim como eu encontrei pessoas que estavam dentro da igreja, mas que eram lobos em pele de cordeiro. Então, não, é da igreja, pastora, não se preocupe, vou me relacionar, o importante é que é da igreja. Não, está na igreja, a igreja tem todo tipo de gente. Isso é uma verdade. Então, não pense que porque a pessoa está na igreja, que ele é igreja. Você frequentar a igreja não quer dizer que você é a igreja. E ser igreja fala de alguém que está num processo. É claro que vai ser alguém que não é perfeito, mas que pelo menos está num processo de transformação, de caráter, de integridade, né? E de realmente alguém que decidiu se tornar um homem, uma mulher de Deus.
E quando eu entendo que eu sou um homem e uma mulher de Deus, eu sou completo, independente de ter alguém do meu lado. Eu me torno completo, mesmo sem estar casada ou num relacionamento. Isso, não... esse ponto do completo, eu acho que ele é interessante, porque a Bíblia fala que o único que é completo e, consequentemente, pode trazer a completude para nós é Deus. Mas eu acho que há uma falta de entendimento do ser humano. Né? A gente ficou com aquela ideia da metade da laranja como se fôssemos incompletos. Exatamente. E só fôssemos completos com alguém. Exatamente. Né? Isso é um grande engano, porque nós somos compostos de espírito, alma e corpo. E dentro de nós há um vazio que não é um homem, não é uma mulher que podem completar. É Jesus. Amém. Só Ele. Pastora, mas eu ainda continuo sentindo esse vazio. Se encha dEle. Ele é poderoso para completar. E depois de cometer tantos erros, eu estava no meu último relacionamento antes de me casar. Um relacionamento que meus pais não aceitavam. Né? Eu comecei namorando escondido. Porque a princípio eu tentei apresentar para meu pai bateu o olho e disse, não é de Deus. Esse rapaz não é de Deus para você. Minha mãe falou a mesma coisa. E eu teimei. Continuei o relacionamento escondido. Posteriormente, meus pais decidiram aceitar, mas deixando bem claro que eles não concordavam, que eles não sentiam paz. E até que eu fui para o encontro com Deus. E lá eu tive minha experiência com Deus. Há um tempo atrás, um pai me procurou, dizendo assim, pastora, por favor, converse com a minha filha. Porque minha filha só quer ficar namorando com um e com o outro. Conte seu testemunho, converse com ela, né, para ver se ela abre muda. A cabeça. Exatamente. E eu disse, deixa eu te falar uma coisa, pai. Meu pai fez muito isso comigo. Nesses 2 anos que eu passei na igreja, 2 a 3 anos que eu passei na igreja, namorando um ou outro, ele me levou para conversar com o pastor presidente, com a esposa do pastor presidente, com a irmã do pastor presidente, todo mundo que ele achava, ele dizia assim, senta, conversa com a minha filha, explica para ela que ela tem que esperar, que ela não tem que correr atrás de um esposo, né? E eu ouvi a pessoa, eu falei, mas é isso que eu estou fazendo. A pessoa nunca... acredita, né? Eu falei, olha, eu nunca entro num relacionamento que não seja para casar. Eu sempre entro num relacionamento para casar. Detalhe, eu nunca orava para saber se era de Deus. Depois que eu estava no relacionamento, né, eu chegava lá com Deus, Deus, dá um ok aí. Senhor, pode aí dizer, olha, e eu, era bem interessante porque a minha discipuladora colocou uma meta para mim. Eu conheci ela quando eu já estava me relacionando com esse primeiro rapaz que tinha o dobro da minha idade. Ela falou assim, sabe qual vai ser o sinal do teu esposo? Eu falei, qual? Quando Deus te der uma palavra. Aí eu falei, mas por que uma palavra? Ela falou, porque no teu casamento, escute o que eu estou te dizendo. As palavras dela, depois de mais de 20 anos, ainda ecoam no meu coração. Você vai viver momentos muito difíceis. Eu ouvi uma declaração de amor e hoje eu entendo, e transferindo para essa declaração, eu entendo. Vai ter verão, momentos maravilhosos, mas vão ter invernos. Momentos que você vai ter até a sensação que você deixou de gostar daquela pessoa. Momentos de crise que vão levar você a achar, será que é de Deus mesmo eu ter casado com essa pessoa? E nessa hora, você vai para a palavra que Deus te deu, dizendo que aquele era o teu esposo. E a palavra, e pela palavra, assim como Jesus resistiu à tentação, na palavra você vai resistir à tentação. Amém. E isso passou a ser uma meta. Então, toda vez que eu entrava em todos esses relacionamentos que eu tive dentro da igreja, eu ia orar. Eu dizia, Deus, é esse? Aí eu abri a Bíblia assim. Interessante, porque todas as vezes caía na mesma palavra. Lá em Cantares de Salomão, quando ele diz... Não acordeis, nem desperteis o amor, até que este o queira. Era um não assim certeiro. Não é o tempo. Mas a gente não é finge o tempo. Que não vê, né? Finge. Sabe quando Deus dá todos os sinais? Deus está mostrando, acontece tudo. E você continua teimando. E aí lá no final você quebra a cara. É verdade. E eu vivi essa experiência. Por isso que eu digo que ninguém me contou. Eu sei. Até que eu tive a experiência do próprio Deus falar comigo. Né? Eu sei que eu tenho um chamado muito poderoso. Amém. Esse chamado ele foi somado com meu esposo e hoje juntos nós vivemos um chamado, mas antes de eu ter um chamado junto com ele, eu tinha um chamado.
de ganhar almas, de evangelizar, de cuidar. E Deus falou assim: você não percebeu, quando eu tive a minha experiência com Deus, que o diabo está te distraindo. Ele está roubando a sua atenção, porque todas as vezes que você conhece alguém, que você se apaixona por alguém, você abre mão do reino. E ele está conseguindo matar o teu chamado, enterrar o teu chamado. Eu passei horas chorando, tive que ser arrastada para fora do auditório, para as palestras continuarem, clamando pela misericórdia de Deus. Dizendo: Deus, quanto tempo eu perdi em paixões desnecessárias, enquanto eu podia estar vivendo no centro da tua vontade. E fora o tempo que você se apaixona, e fora o tempo que você passa chorando depois que termina, né? É o antes, é o depois, é o durante, é tanto tempo que você perde. E a partir daí eu decidi, tomei uma decisão que eu só ia me apaixonar pelo meu esposo. Amém. Decidi de todo o coração. Foi fácil? Eu conto a experiência que um dia eu fui pedida em casamento 3 vezes. Caramba. Não falo isso. Eu saí do último pedido de casamento chorando. Porque Deus sabia que era o meu sonho e o diabo também. E ele queria bagunçar comigo. Tipo, tu não tá vendo que tu não vai casar? Uhum. Né? Porque eu queria com 15, né? Já é 16, já é 17, tu não aí casa. Aí já entra aquela questão da ansiedade, é, né? E eu lembro de uma moça que tinha mais de 30, ela virou pra mim e falou assim: tu tá agoniada pra casar, eu que tenho mais de 30 não tô e tu tá? Eu falei: mas eu queria casar com 15. E eu, naquele desespero, e eu lembro que naquele dia de manhã, um rapaz que eu conheci, né, conhecido da igreja, da rede, uhum, de jovens, né? Ele falou assim: eu vim aqui conversar com você. Eu achei estranho, porque eu não tinha intimidade com ele. Eu falei: sim, pode falar. Você lembra daquele dia da vigília? Eu falei: da vigília? Sim, eu lembro da vigília. Você lembra que você ficou do meu lado na hora da oração? Eu falei: não, eu estava na oração. Né? Ele falou assim: você pegou na minha mão de uma maneira diferente. Eu falei: fantasiou, né? Não. Não peguei. Ele falou: eu senti. Naquela hora Deus falou: é a tua esposa. Aí eu falei: olha, ele falou com você, mas ele não falou comigo, não. Eu sinto muito, mas Deus não falou comigo. Ele falou: mas eu queria te pedir em casamento. Você quer casar comigo? Eu falei: meu Deus. Não, eu não quero. Eu não quero porque Deus não falou comigo. E eu estou numa fase onde Deus está me reconstruindo. Amém. Eu errei muito e hoje eu estou num propósito, né, de me santificar, de me purificar, de fazer a diferença na minha geração. Eu quero ter uma história para contar para os meus filhos. De alguém que viveu uma juventude que valeu a pena. De alguém que soube se guardar, que soube esperar, Amém, no Senhor. Quando foi à tarde, eu recebi um pergaminho e uma caixinha com 2 alianças. Meu Deus. Uma com meu nome e outra com o nome do rapaz. E eu falei: o que que é isso? Ele falou assim: Deus falou que você é minha esposa. Eu fiquei, olhei para aquilo, eu falei: mas Deus não falou comigo. É engraçado como o ser humano, ele tem essa tendência de querer, ele quer uma coisa. Ele diz que é da vontade de Deus para ele se convencer de que está certo. Exatamente. Né? E aí a gente acaba dizendo que é da vontade de Deus, a gente acaba até dizendo que sente coisas que, na, exatamente, verdade, não passam dos desejos do nosso próprio coração. Né? E até esse nível de carência, onde você passa a interpretar qualquer gentileza. Né? É verdade. Eu lembro do meu esposo falando, porque quando eu casei com ele, né? E eu cheguei em Manaus, depois eu vou contar um pouquinho melhor, as pessoas disseram assim: nossa, mas o pastor Juvenal é grosso, ele é frio, ele é... E aí eu fui: amor, porque todo mundo pensa isso de você? Ele disse: amor, porque eu tentei ser gentil. Mas todas as vezes que eu tentava ser gentil, as pessoas interpretavam errado, as moças interpretavam errado. Você tem noção, quando eu cheguei na igreja, tinham mais de 20 meninas apaixonadas por ele. Meu Deus. Mas justamente por essa coisa da carência, exatamente, né? Ela encontra um homem simpático, ela acha que ele já está dando em cima dela. Exatamente. Esse é o maior problema da nossa, isso, geração. Tem dois lados. Sim. Tem o lado da carência e tem o lado da defraudação. Quando eu sei que tem uma pessoa que gosta de mim
E aí, como eu tô carente, eu quero ouvir, você é linda, você é legal, você fica dando corda, mesmo sabendo que em nenhum momento você pretende retribuir aquilo. É verdade. E a Bíblia fala que isso é pecado. Você está brincando com o sentimento da outra pessoa. E cuidado, porque o que você planta, você colhe. Vamos pegar essa deixa aí, pastora, a senhora tocou num ponto interessantíssimo. Eu tenho percebido que hoje muitas pessoas estão namorando com outras justamente para fazer isso, a defraudação. Uhum. É, às vezes o cara não gosta da menina, mas se aproveita de que ela gosta dele. Exatamente. E que ela está emocionalmente abalada, alguma coisa, e ele vai alimentando. E ela supre ele emocionalmente, com presentes, com carinho. Aí ele gosta da atenção e tudo mais. Então, eu queria que a gente falasse um pouquinho sobre esse assunto e esse perigo. Tipo, tanto homem e mulher, porque às vezes tem mulher também, sim, né? Menino, sim, que se envolve com uma mulher com mais velha, certeza, e acontece a mesma coisa. Quais seriam os sinais para uma pessoa que está num relacionamento desse, ela observar, opa, essa pessoa ela não quer nada comigo? Eu acredito que tudo começa com compromisso mesmo. Eu não acredito que a pessoa... Eu gosto muito de você, eu quero namorar com você, quero me relacionar com você, mas não em público, tá bom? Não, a gente é escondido. Não, vamos fazer... Gente, quem ama não faz escondido. Quem ama tem o maior... Eu lembro que eu compartilhei com você um pouquinho antes que eu me relacionei com uma pessoa, porque algumas pessoas à minha volta, inclusive meus pais, todo mundo gostava dele. Pela conveniência. Pela conveniência. Só eu que não gostava, né? E aí eu entrei nesse relacionamento. E um dos pontos que me levou a tomar essa decisão de terminar foi porque eu li um livro chamado Antes de Dizer Sim. É bem conhecido, né? Já fica a dica aí, né? Fica a dica. Leia esse livro. E esse livro, ele diz que para você saber se você gosta realmente daquela pessoa, você pensa... Se eu tivesse uma reunião marcada com o presidente, ele disse, olha, você pode levar uma pessoa com quem você se relaciona. Você teria coragem de levar essa pessoa? E eu descobri que não. Então, ou seja, eu percebi que não tinha intenção nenhuma também da minha parte de dar prosseguimento àquele relacionamento, né? O melhor era parar, então. Era parar por ali. Então, é uma coisa que você tem que observar. Eu tenho pretensão de casar. É a pessoa com quem eu sonho, com quem eu penso no meu futuro com ela? É assim que eu gostaria de ser tratado? É esse tipo de pessoa? É ser sempre segundo plano? Nunca ser prioridade na vida dessa pessoa? Né? Porque a pessoa que não gosta, não ama você de verdade, você nunca vai ser prioridade. E o pior é que tem gente que se ilude nas palavras do outro, né? No caso da pessoa que está enganando. Por exemplo, às vezes você se relaciona com uma pessoa que ela diz assim, não, mas é porque eu não quero assumir agora, porque eu acabei de sair de um relacionamento. Ou, tipo, ela vai usando justificativas e você, por querer estar com aquela pessoa e querer aquele relacionamento, você vai engolindo. Exatamente. Né? Engolindo. Mas isso fala, eu estava até compartilhando com você, agora que a gente teve um acampamento, e o que eu observo muito trabalhando com jovens é a nossa falta de identidade, de saber quem nós somos. Eu falo isso muito para as meninas, porque, infelizmente, eu tenho visto muitas meninas que se jogam em cima dos meninos. Né? Tem meninos que procuram dizer tia, hoje me chamam de tia, pastora. Pastora, as meninas ficam dando em cima de mim. Fulana está me ligando o tempo todo, não posso ser todo mundo mandando mensagem, né? Fotos. Acabou o pudor, eu acho. Exatamente. Né? Eu falei, meu filho, bloqueia. Pode bloquear, mas, pastora, não vai ficar... Não vai. Ou você é firme, ou no dia mal, no dia que você não estiver bem, você vai acabar caindo. É uma grande verdade. Então, é um cuidado que a gente tem que ter. Se você tem alguém que está... Não fica brincando. Deus, ele nunca mandou a gente fugir, brincar com o pecado, né? Resistir, não. Ele manda a gente fugir. Amém. Então, precisa fugir, né, desse tipo de coisa. Amém. Gente, uau, que conversa, hein? Que conversa. Acho que a gente está num tempo que nunca foi tão importante a gente falar sobre os perigos, né, pastor? Exatamente. Acho que o que mais a gente falou aqui sobre essa questão do perigo, né, de se envolver num relacionamento por conveniência, para suprir uma carência, para querer ser feliz, namora por conveniência, porque alguém pediu, e né? E até esse detalhe importante que você falou
Ah, é porque eu acabei de sair de um relacionamento, por isso que eu não posso assumir pior agora. Pior ainda, né? Acabou. Então, no dia que você estiver pronto, você me procura. Porque agora, por isso que eu digo, se você não souber quem você é, se você não entender que você é um príncipe, uma princesa, e que você não tem que aceitar qualquer coisa, você vai aceitar se me meter a situações como essa. Mas quando você sabe quem você é e o que você merece, você não vai aceitar entrar numa situação como essa. É verdade. Uau, que interessante. Ó, a gente vai para um rápido intervalo, tá bom? Não sai daí. Se você tem alguém que precisa estar ouvindo sobre esse conteúdo, já compartilha aqui o programa de hoje, tá bom? Com seus amigos, com as meninas aí, com os meninos da sua igreja, porque hoje o bate-papo tá incrível. Vamos para um rápido intervalo, já já a gente volta com a pastora Lorena e vamos continuar falando aí sobre o namoro cristão e o que Deus tem para nós. Amém. Aos 40 anos, a Samel já viveu muita coisa. E o que nos moveu durante todos esses anos? A vontade de transformar dificuldades em sorrisos. Esse é o compromisso que está no nosso DNA. Já são 40 anos de Samel transformando vidas ao reunir o melhor em inovação, tecnologia e profissionais de ponta, sem esquecer que a sensibilidade é uma aliada no tratamento humanizado. Essa expertise única permitiu que a expansão da Samel se mantivesse fiel ao nosso maior propósito ao longo de 4 décadas, o de mudar a vida das pessoas todos os dias, a cada contato. Vale a pena construir essa trajetória dia a dia por você. E o futuro? Desse, a gente cuida juntos. Samel 40 anos. Cuidar é a nossa história. Comprar barato? Bora na APA! Quer facilidades? Bora na APA! Roupeiro Capelinha, roupeiros com 3, 4 e 6 portas por R$ 999 cada. Estofado com chazi em 12 de R$ 74,91. Mesa com tampo granito e 4 cadeiras, só R$ 599. Comprando à vista com Pix, você ganha um belo desconto. APA Móveis, aqui você economiza mesmo! Olá pessoal, estamos de volta com o programa Conexão Gospel. Hoje nós estamos falando sobre um assunto que dá muito pano para manga, né, pastora? É, daria para a gente fazer aí uns 3, 4 programas só falando sobre a questão do namoro, relacionamento. Hoje nós estamos aqui com a pastora Lorena. Ela está contando um pouco da história dela. Às vezes tem muita gente que não gosta de ouvir gente mais velho, porque pensa que a pessoa está falando de uma coisa que ela não sabe. É. Mas como você mesmo comentou, eu estou falando de coisas que eu vivi. Exatamente. E falando sobre essa coisa de viver, você comentou que desde os 15 anos você tinha um desejo, um anseio. E por isso, né, você namorou muito, vivia namorando, enfim. É, pastora. Em busca do príncipe encantado. Em busca do príncipe no cavalo alado. Pastora, eu queria que a gente comentasse um pouco agora sobre isso. Será que a gente está vivendo numa geração ansiosa demais, que quer tanto estar num relacionamento por um status e por isso tem se ferido muito? Eu acredito que sim. É, eu falei no bloco anterior a respeito de preparos, né? Eu acredito que se nós focássemos em cada preparo, né, em não querer o melhor de Deus, mas ser o melhor de Deus, a estar preparada para entrar no relacionamento, porque Deus dá tudo conforme o seu tempo. É verdade. Né? No tempo certo, quando Ele sabe que nós estamos preparados para receber aquilo, Ele vai nos dar o melhor. Né? Então, eu preciso me preparar para ser o melhor. Em primeiro lugar, eu preciso ter idade para isso. Eu não estou dizendo que idade está necessariamente ligada à maturidade. Sim. Porque muitas vezes tem gente que tem muita idade e não tem maturidade nenhuma. Não necessariamente nisso. Mas de realmente buscar amadurecer. A segunda coisa é a escolaridade. Entendeu? Aproveita esse tempo para estudar, fazer curso, fazer faculdade, se dedicar ao máximo, uhum, né, a se preparar, porque depois que casa, não adianta. Muda, né? É outra Muda, realidade. É outra realidade. Não estou dizendo que você não pode estudar depois de casar, sim, pode fazer faculdade, pode sim, com certeza, mas quando você é Exige solteiro... Exige uma responsabilidade maior, né? Quando você é solteiro, você está livre para aquilo, né? Não tem filho, não tem casa, não tem marido, você está totalmente disponível para aquilo, então é o melhor momento para isso. Isso não quer dizer que depois não possa. Outra coisa, a preparação financeira.
né? Porque, ah, não, é, a gente vai se juntar e a gente vai dar um jeito, vai passar fome junto? Vai tirar a mulher da casa dela para passar necessidade com você? Exatamente. Entendeu? Então, corre. Nós temos, vivemos, infelizmente, uma geração de um monte de menino, mulheres maduras que têm seu emprego, que têm seu apartamento, têm seu carro, e os meninos querem morar na casa da mãe pro resto da vida. É. Infelizmente. Essa coisa do tempo ela é muito interessante. Eu acho que nós estamos perdendo, quanto jovens, a noção de que são fases na nossa Exatamente. Vida. Nós estamos querendo ultrapassar as fases, inclusive no namoro. Eu quero tocar num ponto agora, falando sobre tempo e fase, que eu acho que é o maior, vamos dizer assim, tabu, que sempre existiu. É, muitas pessoas confundem, né, a questão namoro cristão e namoro do mundo. Porque, na verdade, quando se fala isso, a gente só pensa logo em uma coisa, que é a questão do sexo, da sexualidade. E até para isso, há um tempo determinado. Com certeza. Nós estamos ultrapassando os tempos, estamos trazendo a realidade do casamento para o namoro, né? É, literalmente rompendo os tempos. Então, eu queria que a senhora comentasse sobre isso. Antes da gente começar, a senhora estava me falando sobre o que significa o termo namoro. Exatamente. Então, vamos partir daí para a gente tocar nesse assunto. Ok. É, o termo namoro significa uma relação sexual. Por isso que o namoro ele foi criado para acontecer dentro do casamento. Né? O período de espera ele é a necessidade de uma amizade. Né? A gente chama na nossa igreja de amizade especial, que é o processo em que dois jovens espirituais, com idade, com propósito para casamento, né, estão se conhecendo. Isso se chama um processo de amizade especial. E depois eles passam para o romance real, que fala de realeza, né? Fala de príncipe e princesa, de dois que têm o mesmo chamado, o mesmo propósito, a mesma meta de vida, que vão se unir. E você falou um pouquinho em relação a sexo, né? Quando eu falei daquele retiro que nós fizemos com meninas Sim. e tudo, que poucas queriam casar, uma das perguntas que nós fizemos, quantas ainda eram virgens? Das 60, 70, 11 levantaram a mão. Meu Deus. Isso, gente, especificamente nesse retiro, a faixa etária estava de 11 a 15. Meu Deus. Meninas de 11 anos até de 10. Ultrapassando as fases. Exatamente. Então, nós vivemos um tempo onde não se dá mais valor à virgindade. E eu não quero dizer que você que não é mais virgem, não é valorosa, não é importante, não é especial. Mas guarde para a pessoa certa. Amém. Provérbios 31 fala que a mulher virtuosa, ela faz bem e não mal ao seu esposo todos os dias da sua vida. Você manter uma relação sexual com alguém fala de uma ligação de alma. Uma parte dela vem para você, uma parte de você vai para aquela pessoa. Ou seja, tem pessoas hoje que perderam completamente a identidade, de tão marcadas que elas estão com almas de tantas pessoas com quem elas já se relacionaram. É verdade. Não, elas não sabem mais nem quem elas são. E mesmo que alguém que esteja nos assistindo não seja crente, seja do mundo, digamos assim, não concorde com isso, até biologicamente a gente sabe que numa relação sexual o que há dentro de mim vai para o outro e o que há dentro do outro vai para nós. Exatamente. Né? Então, até, digamos assim, cientificamente é comprovado, sim, de que quando você está tendo uma relação com alguém, você está, né, pegando ali um pouco daquela pessoa, né? Não exatamente. Tem como. E vamos valorizar isso. Não, não perca, guarde seu corpo. Né? Eu lembro de um dia que eu abordei um pai, eu tinha uma certa amizade com ele, e a esposa, e eu falei para ele assim: você já viu a forma que sua filha está se vestindo? Cuidado, porque o peixe vem conforme a isca. Não pense que um homem de Deus ele vai querer ter um relacionamento sério com uma moça que se veste indecentemente. Eu não estou falando aqui, eu não estou falando de usos e costumes, de você usar mangas compridas, de você usar saião ou vestido longo, eu não estou falando disso. Estamos falando da elegância. Elegância. Né? Da prudência, né? De você saber se vestir bem e guardar o seu corpo para a pessoa certa. É verdade. Porque você nunca vai saber se a pessoa está se aproximando pelo seu corpo ou por quem você é. Agora, a pessoa que vai se aproximar de você por quem você é, ela vai amar teu corpo.
Com certeza. Vai ser uma consequência. Então você não precisa se expor. Você não precisa se exibir para atrair homens. Seja, se vista com decência, que você vai atrair o homem certo. Amém. O homem de Deus. E respeite as fases, né, gente? É, uma pergunta, pastora, que eu queria fazer, que muitas pessoas perguntam, né? Ah, mas crente sempre toca na tecla de que o namoro não deve ter sexo. E onde está isso na Bíblia? Então, à luz da Bíblia, queria que a gente desse esse alerta para quem está em casa, que não é uma questão de uma instituição religiosa e não é uma questão de uma opinião pessoal. Exatamente. É uma questão de um mandamento bíblico. Exatamente. É, eu já ouvi muito isso, né? Mas, pastora, qual a prova, qual o embasamento bíblico? A palavra de Deus, ela não fala sobre namoro. Ela não fala dessa fase que existe antes do casamento. Até porque era diferente antigamente. Exatamente. Os casamentos eram arranjados, você chegava lá e casava e não tinha essa opinião, não. Se conhecia no casamento, né? Se conhecia no casamento. Então, hoje em dia, a Bíblia fala sobre a lascívia, ela fala sobre, né, fornicação, sexo antes do casamento. Então, não tem quem diga para mim que você vai agarrar, vai abraçar, vai beijar, dar um beijo, de verdade você não vai sentir nada, que aquilo não vai te levar. Sim. Né? O que a Bíblia fala? Se a tua mão te faz pecar, corta e lança fora. Se teu olho está te fazendo pecar, né? Então eu não vou brincar com o pecado. Né? Se eu sei que principalmente sem gostar, se eu não gostar de uma pessoa, quantas vezes a gente já acompanhou pessoas que, pastor, eu caí. Mas você gosta da pessoa? Não. Só pela questão da atração, física, né? Entendeu? Então, imagine perto de alguém que você gosta, que você tem sentimentos. É verdade. Qualquer aproximação, ela vai se tornar um pecado se você não tiver. E muitas das vezes a pessoa tem um namoro em que só para fornicar, né? Exato. Ela não tem essa questão da amizade, do diálogo, de saber a compatibilidade, os sonhos, os planos. E eu também, como uma mulher casada, uma coisa que eu digo: se você acha que casamento é sexo, querido, eu conto, você conta. Né? Então, você vai casar com um ser humano. Então, por isso essa fase, né, pastora, da amizade, né, do conhecimento. Eu lembro de uma historinha que eu achei muito interessante, falando a respeito de tempo, do tempo certo. Às vezes é a pessoa certa, mas não é o tempo certo. Isso é uma grande verdade. Eu lembro que a minha discipuladora me contou uma historinha que falava de uma determinada criança. E a mãe fez uns cookies que ela era apaixonada. E ela falou: filho, eu vou fazer esses cookies, mas você só vai comer depois do almoço. Combinado, eu vou sair, né? E quando eu voltar, a gente vai almoçar e você vai comer os seus cookies. E o que ele fez? Quando a mãe saiu, comeu. Ele correu e comeu. A mãe chega, e o que ela foi comprar? O prato preferido dele. Só que ele tinha comido muitos cookies. E ele não teve fome para comer o prato preferido. Muitos casais hoje têm dificuldade na vida sexual. É verdade. Por quê? Porque comeram os cookies antes do prato principal. E isso traz consequências para a vida conjugal. É verdade. Né? Ou seja, você esperar o tempo certo, o momento certo. A mesma coisa eu falo da virgindade, do sexo antes do casamento. Né? A história do Joãozinho, que no dia do Natal estava todo empolgado, né? A árvore lá montada. Ele vai, a mãe foi lá, comprou o presente preferido dele, que ele tinha pedido de Natal. Ela embrulha tudo e deixou debaixo da árvore. Dia 23, véspera de Natal, quando se comemora normalmente o Natal, o Joãozinho não aguenta de tanta curiosidade para ver o presente. Ele espera todo mundo ir dormir, desce lá na sala, abre o presente. Ficou todo feliz, porque era exatamente do jeito que ele queria. Embala tudo de novo. Quando chega no dia 24, todo mundo recebendo seus presentes. Lá vem o Joãozinho para receber o presente dele. Você acha que ele ainda estava empolgado? Ele já sabia, né? Ele já tinha visto. Não era mais novidade. E é tão gostoso quando a gente espera. É verdade. É
tão satisfatório quando você realmente decide esperar o momento certo. Então, sabe, eu sei que não é fácil. Nós vivemos numa geração onde tudo que você assiste, tudo que você vê, leva à sexualidade, a despertar a sexualidade. Entendeu? Então, é uma decisão guardar, se guardar para o momento certo. Amém. Pastor, uma última pergunta, e a gente já vai ter que encerrar, porque programa passa muito rápido, mas eu já vou deixar aqui o convite para ela, aqui no programa, que a gente vai fazer a parte 2. Pode ser, pastora? Vamos trazer outros pontos para a gente fazer a parte 2. Nós acabamos de falar sobre a questão do tempo. Hoje, o que eu gostaria de uma chave, né, que você entendesse, é que há um tempo para tudo. Respeite o tempo. No tempo de você se relacionar com alguém, aproveite esse tempo inicial para você conhecer um ser humano, o coração e a mente dele, para ver se o que ele idealiza é o que você idealiza. Porque, às vezes, uma pessoa não é certa para nós, não porque ela é mal, não porque ela é, né, uma pessoa ruim. Às vezes é também, né, pastora? Também. Mas simplesmente porque o chamado e os sonhos e os planos que ela tem para a vida dela não coincidem com o seu. Exatamente. E aí, como a pastora falou, Deus tem um chamado de antemão para nós, que nós não vamos poder abrir mão para se encaixar no chamado de ninguém, né? Que já pode ser um ponto para a gente falar. É verdade. Né? Um detalhe muito importante. Antes de eu me relacionar com meu esposo, eu conheci a moça que ele se relacionava. Tipo, acho que os 3 anos antes, nós nos encontramos no acampamento de jovens. Mas eu estava num romance real com uma pessoa. Uhum. Né? E ele com outra pessoa. E o motivo pelo qual eles terminaram é porque o sonho dele era ser pastor, na época ele não era ainda. Sim. E ela nunca queria ser pastora. Ou seja, ia dar briga depois. Exatamente. Né? Ela disse que jamais ia abrir mão da profissão dela para ser integral na obra, no reino de Deus. Eu vejo que entendeu? Muitos problemas acontecem para quem se casa depois por causa disso. Como, às vezes, não conversa, não aproveita Exatamente. O namoro como ele deve ser, não se fala o que se quer ou não quer. E aí, depois da briga. E seja sincero, por favor. Pare de tentar se encaixar no padrão do outro. Fingir que é uma coisa que não é. Só porque o outro disse, ah, eu acho tão bonito quem é romântico. A pessoa finge que é romântico para outro querer. Porque eu acho tão legal quem gosta de evangelizar. Aí o fulano entra no grupo de evangelismo só para fazer de conta, mas depois que casa nunca quer saber. É porque a gente não vai conseguir passar uma vida inteira fingindo. Né? Nunca. Né? Eu acho muito interessante essa questão do tempo, da sinceridade e de você ter cuidado. Porque eu conheci uma moça que ela era a minha inspiração quando eu converti, de dedicada. Ela era do teatro, ela era do evangelismo, ela era do tudo ela fazia na igreja. E ela casou com um empresário. E eu nunca mais vi essa moça fazendo a obra na igreja. O chamado dela foi completamente enterrado. Não estou dizendo que o casamento dela foi errado, mas Sim. eu acredito que, como eu falei no começo, o casamento ele tem a capacidade de te levar às alturas, ao teu potencial máximo. Como Por ele isso tem, essa escolha é tão importante, tão né, importante, pastora? Como também de matar completamente. A gente está querendo namorar com qualquer um, né? Só para botar no status do Facebook que está namorando. Exatamente. Né? E para suprir uma carência. Às vezes você está num relacionamento tóxico. Ou todas as tuas amigas namoram, aí tu não quer segurar a vela. Exatamente. Né? E às vezes num relacionamento tóxico, suportando coisas que você Deus não Isso te é criou para suportar. Né? Não, depois que a gente casar vai mudar. Não, ele não vai mais ser grosso depois que a gente casar. Não, ele não vai mais me bater. Não, ele não vai mais me trair depois que a gente casar. Gente, querido. Se a pessoa que você tá já faz tudo isso agora, que vocês acabaram de se conhecer, e na teoria o romance está no ar, minha querida, como depois, diz a pastora, quando vier o inverno, o é que essa pessoa não vai fazer, hein? Exatamente. O que essa pessoa não vai fazer. Eu não estou dizendo que Deus não é poderoso para mudar, mas ele está te mostrando que não é. Isso é sinal de Deus que não é para você. Né? Então, a juventude, o que a Bíblia fala? Jovens, eu vos escolhi porque sois fortes. Amém. E a palavra de Deus está em vós. E já vencestes o maligno, você tem capacidade de vencer. Amém. Então, use esse tempo para fazer a obra de Deus, use Amém. Esse tempo para evangelizar. No meio desse meio todo de fazer a obra, você vai encontrar a pessoa certa. Como a senhora falou, né, pastora? Não corra atrás disso.
Corra atrás do Senhor e Ele vai te... Ele vai te dar. E um detalhe importante, pastor, eu já estou ultrapassada, já tenho mais de 30. Ai, será que eu ainda vou casar? Né? Qual o meu conselho? Qual o conselho para mim? Querida, se envolva na obra. Às vezes a pessoa vai ficando com um pouco mais de idade, mais experiente, mais madura. Aí ela se isola. Também, não, né? E se isola. Não quer mais estar no meio dos jovens, não quer mais estar em comunhão, né? Ah, eu não sou mais jovem. Não, você é jovem, sim. Né? Eu tenho 38 anos, eu me considero jovem. Eu estou em tudo que tem dos jovens, porque eu sou líder de jovens, porque eu tenho filhas jovens e eu quero, né, viver toda a plenitude. Enquanto eu viver, enquanto eu tiver fôlego em mim, eu quero fazer o melhor. Então se envolva, que lá você vai conhecer a pessoa certa de Deus para você. Amém. Pastora, muito obrigada. Hoje já está marcado, hein? Tinha deixar. Muita pergunta aqui, inclusive uma das perguntas era para essa, mas a gente vai fazer, tá, gente? Um programa especial só para quem já está mais maduro. Às vezes a pessoa, ela ficou viúva cedo, às vezes ela se separou cedo, ou nunca casou, mas já, né? Eu tenho 35 anos, eu tenho algumas amigas assim, e ela começa a entrar nos porquês. Por que comigo não? Por que até agora não? Né? E vai até, às vezes, se revoltando com Deus. É, né? Por que a fulana casou com 19 anos, eu já estou com 37 e nunca casei? Então, assim, vamos marcar mais encontros. Acho que esse assunto ele é bem, bem relevante. Eu quero lhe agradecer por expor aqui a sua história, as suas experiências com Deus. E a gente está dando a cara que tapa. Porque agora nós somos caretas, não é verdade? É verdade. Neste mundo nós somos os caretas, mas Deus nos chamou para ir na contramão do mundo. É verdade. Então, pastora, eu queria que a senhora fizesse uma oração final pela nossa geração, por esses jovens, e que nesse breve programa de hoje já tenha acendido uma luz, um despertar no coração de muita gente. Creio, em nome de Jesus. Amém. Pai, em nome de Jesus, eu quero te agradecer por esse tempo que cremos que nasceu no teu coração. Eu oro por cada pessoa que está me ouvindo agora, os jovens, os solteiros, os pais que estão em crise com os seus filhos, Senhor, nessa fase tão difícil, Senhor, e eu quero orar nessa hora, unir a minha fé com cada um deles, pedindo, Senhor, que haja revelação, entendimento, conhecimento da tua palavra, que há um tempo certo e determinado para todas as coisas debaixo do céu, Pai, que haja esse entendimento e que haja, Senhor, um despertar da santidade, do guardar, Senhor, do esperar no Senhor, que tu és um Deus fiel, de um Deus de detalhes, que cuida, Senhor, de todos os detalhes da nossa vida, Deus, e que o Senhor possa tocar, Deus, aquele coração, e que o Senhor possa ir aonde só o Senhor vai, Pai, no coração dessa pessoa magoada, machucada, frustrada, decepcionada, que seja um momento de cura, Deus, que a tua mão possa alcançá-lo aí onde está o som da minha voz, Deus, e que ela receba a cura do Senhor na vida dela, em nome de Jesus. Amém. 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 Pastora Lorena, muito obrigada. Queria que a senhora deixasse o seu contato, suas redes sociais. A senhora vai em outras igrejas. A senhora falou que é pastora de jovens, certo? Isso. Então, certo. A senhora vai em outras igrejas para pregar, de repente, uma conferência para jovens. O difícil é conseguir uma vaga. Todo mundo porque... que vem aqui é assim. É, porque é bem corrido a nossa vida. A gente tem uma agenda bem extensa de programações. Sim. Como eu falei, eu cuido dos quatro núcleos. Eu tenho a rede, tenho as filhas, tenho os jovens, tenho a mídia. Mãe, tenho esposa, algumas... né? Exatamente. Então, é bem preenchido, mas quem sabe, né? Eu tenho Instagram, Facebook, Pastora Lorena Portela, né? O meu telefone de contato já está na telinha, 9215-1081. Se você precisar conversar, precisar de um conselho, amém, de uma oração, nós estamos à disposição. Eu sempre creio que o que Deus fez na minha vida, Deus é poderoso para fazer na vida de qualquer um. Amém. Né? Ele não tem os especiais, né? Ele não tem os preferidos, ele tem aqueles que o preferem. E com certeza, se você está nos ouvindo agora, é porque Deus tem um propósito na sua vida e Deus quer te alcançar também, em nome de Jesus. Amém. Lá no seu Instagram, a senhora dá alguma dica para os jovens? Eu pouco posto, às vezes algumas pessoas filmam parte, compartilham, mas eu até preciso fazer mais. Eu tinha até conversado com nosso pessoal da mídia. Pastor, a gente tem que fazer uns videozinhos. Eu falei, é verdade, a gente tem que gastar um tempo para fazer isso e eu vou me esforçar para fazer mais isso, é deixar importante. Dicas. Mais uma vez, muito obrigada, seja sempre bem-vinda à nossa obrigada. Casa, que Deus abençoe a sua casa, seu amém. Lar, seu ministério, seu casamento. Amém. Muito obrigada por me abençoar Senhor. Nessa tarde. Amém. Pra você, meu querido telespectador que me assiste, que acompanhou o programa até aqui, olha, deixa eu te falar,
depois que o programa acabar, compartilha. Manda lá no grupo do WhatsApp dos teus amigos da igreja, dos teus amigos de fora da igreja. Eu sei que vai dar, né, pastor, uma bagunça aí nesses grupos, mas eu quero te convidar a você compartilhar aquilo que nós aprendemos hoje com outras pessoas. E sábado que vem, às 14 horas em ponto, nós estaremos aqui novamente conversando sobre mais assuntos importantes e aprendendo o que Deus pensa, porque Deus, ele tem um pensamento sobre tudo. Inclusive sobre o que falamos hoje, né? Sobre relacionamento, sobre sexo. Então, assim, Deus está em todas as coisas. Então, que Deus te abençoe, te dê um domingo, uma semana incrível. E eu te espero para o próximo programa, para a gente aprender uma porção nova do Senhor. Então, que Deus te abençoe.